Feia situação, hein? Rapaz. Caneco velho ali não vai pro céu não, hein? Quando usa muito, o bicho fica resmungando, né? Agora é ela, hein? Deixa eu botar na tua tola. Agora vai, meus amigos. Chegamos aqui para pescar com meus amigos. Ô louco, eu falo isso não. Vixe Maria, meu pai amado. Jesus Cristo amado. Olha, subiu. Opa. Pimpom. Pimpom. Ó. Tem três pão. Dois toques, mais um é três. Caralho, como é que pode, bicho? Pegar. Ai, continua. Continua, rapaliga. Continua, rapaliga. Pão doce, ô Carlinhos. Ela gosta, viu? Olha lá. Viu o sapatinho? Deus o livre, deu ir lá.
Carioca mandou uma foto a última vez que estava aqui no sábado. Você é doido? A água tava aqui, tava só um buraco assim. Falei, rapaz, acabou a água da lagoa e foi quase. Só pra animar. Tá acontecendo nada e a gente vai atrapalhar desse aqui pra dar uma. Sabe? Ou não? Sapatinho. Você acha que nós achamos ou não acha? Tamanho daquilo, vai. Vai pra lá, chikungunya. Deve ter algum peixe atacando elas embaixo aí. Cara, como é que baixa isso tudo e não vem, cara? Tá puxando por onde, velho? Por onde que ela tá puxando, meu pai? I want you free. Pensando
Aquelas bem pequenitas, cara. O cérebro não acompanha, o corpo não acompanha. Os vai tá vendo ela baixar aí a mão. Quem disse que vai? Vai pro céu, não. Olha a ponta da vara, olha a ponta da vara. Aí, olha lá, ó. Aí na frente aí, ó. Tá chegando mais perto aí, ó. Vizinho, viu? Vizinho, toma. Tentou no meio metrinho, na boinha lá na frente? Hã? Então, você tentou no meio metrinho? Nessa boinha aí de varinha de mão? Olha lá. Na frente aí, como é que tá? Achar a altura dela no boiado. Você que tá mexendo sua boia? Dá nela, pô. Oxe, o tanto que sambou essa boia aí, pô. É um tambor de uns 30 quilos. Boinha sambou bonito. Tucuna. Você viu, velho? Foi mexer a boia e ela bateu. Ela não quer pegar com a boia parada, não. Você dá um toque. Dá um toquinho e ela bate. Vai pegar sua boia lá na frente. Pera aí, vamos ver. Ai. Ah, pegou. Pegou. Pula. Tira ela pra cá. Cavalo, hein? Bota a pão nesse anzol aí, Luizinho. Bota a pão nesse anzol. Ficou veneno. Ih, lá na frente.
porra, aí foi na boca dela, hein? Rapaz. Olha lá, tá vendo? Vai afundar rapidinho a boia dele. Lá perto do seu boiado lá. Aqui, ó. Ali tem alguém. Quer não? Aí, Lizinho. Quer mais chocolate não, hein? Quer não? Hã? Quer não? Tá tomando igual um bezerro ali, agora não quer mais não. Parece que tá assustando elas. Parece que tá assustando elas. Tá com linha 40 aí? Rapaz, tá descendo o bracinho, a bicha não estoura. Ah, 35.
Aí, Luizinho, na sua cara, Luizinho. Desce o ferro nela, Luizete. Lá vem, cadê? Subiu, vou. Tem de quanto aí, Pio? Ele ficar firminho no anzol. Aí, ó. Olha o do meio. Qual foi, tio? Sua bolinha aí, ó. Foi e voltou, velho. Picadinha bonita. Foi, afundou até a pontinha vermelha. Mas rápido pra caramba também. Falei? É ele mesmo? Tá atazanando. Não é possível uma puxada dessa e o bicho não vinha, né? Para aqui, tá pegando pão, porque esse cara picu tá pegando, né? Pelo menos quando para de bater a Paraty, né? O cara picu vem. Elas nem começaram a comer aí, velho. Errado. Mas tá bom. Já afundou e voltou. Ó. Aqui. Ah, você joga a bola, ela para. Manhosa, cara. Ó, de novo, hein? Vai encher só de tarde. Vai descer uma vez só hoje. Vai descer. Olha isso!
Pô, é doido, é? Ah, escapou. Filha da... Cortou. Levou o Scott. Rápido demais, mano. Fazer borbulhas de amor pra te encontrar. Ai, meu pai. Pode levar, boy. Chicote pode. Eu nunca mais acerto a altura. Acho que eu fui, você viu? A porra de um galinho desse aí, ó. Filha da mãe. Olha furar a bota. De volta. Quebrar de novo, filho. Vamos lá. A porta da bexiga, rapaz.
subiu ali, ó. Lá não estourou minha linha, lá no volante. Aliás, estoura a linha. Cortou a linha, filha da mãe, velho. Charutou o bagulho com linha e tudo, anzol com linha e tudo. Sobrou só um anzol. Eita! Tijolão ali, ó. Cadê seu boiado? Ali, ó. É, lá onde estourou a linha. Vou lá estourar de novo. Danadinha. Onde estão? Onde vive? É os caras, viu? Os caras. Será que não é os caras, não? Aí foi. Tem água lá, tem. É, eu falei pra você, tem uns negócios boiando ali na frente ali que é. Aí o que é lambarica? Não, é aqueles. Parece um lambarizinho, pô, pratinha. É carapicu? É? E como é. Ah, vem no. Ah, uma vez eu vim pescar aqui. Eu trouxe. Não, um anzolzinho de tilápia, mas trouxe bichinho de laranja, pô. Era jogar e ele baixava, filha da mãe, velho. Aí é show.
indo embora aí, ô tio Patinha. Dois boiados lá na frente. Só de alguém lá. Parou de subir, ó. Eu acho ela aqui em cima. Foi por causa do pão que eu joguei aqui na frente. Mas elas estão aí. Cima nada? Ah, então ela vai na lameira, então. Eu vou no meio metrinho, vamos ver. Vamos ver se eu acho alguém no meio metrinho. Sólio. Sólio. Essa eu perdi de cabaço. É bom que ela pega, já pega fisgando. Olha como tá correndo bonito. Agora tá entrando água. Parou a boia, vamos ver o que vai acontecer. Ai, ui, tá beliscando. Aonde? Levantei ela. Não, ela ia fazer um rebuliço aí, velho. É, então. Foi ela, não foi nem eu, ela passou pegando. O bicho quando pega assim pelas costas, rapaz. Ela dobra a força dela. Esfregou o caneco no meu anzol. Baixar mais essa água ainda ou não?